Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Fornce, bem-vindo a mais um vídeo e estamos de volta com World of Warcraft, esse jogo que eu tô curtindo muito. E hoje, como você deve ter visto pelo título, vou criar um novo personagem e eu quero fazer um Death Knight. Não, Death Knight machinho. E vai ser um Orc. Eu não queria fazer outro Orc porque eu já tenho um Orc, mas eu quero um personagem que pareça com. Copiando. Um canal que eu não sei se vocês conhecem, mas foi ele que deu o pontapé final. A série de WoW dele que deu o pontapé final pra mim jogar WoW, que é o canal do Fou. F-O-U-L. Então, se digitar WoW Fou, você vai achar o canal dele. E ele fez um Death Knight, não faz muito tempo, que uma das daquelas transmog dele parece muito guerra. E foi, tipo, vendo a transmog que eu gostei, então eu queria alguém que fosse. Tivesse esse estilo de corpo aqui, mais ou menos parecido com Guerra do Darksiders. E o Orc, eu pensei no Tauren, porém é muito cabelo em volta, velho. Não dá. Então, ele foi o único. Ah, mostra os dois. Que esquisito. Ah, o Panda não pode ser. Tá. Mas, enfim. Vai ser isso então. Vê como é que ficou o mano. Ah, por que todo mundo tem. É da classe? É dessa armadura? Eu não sei, velho. Parece que. Eu não sei se é barba, eu não sei o que é isso. Mas enfim. Eu tenho um token pra. Pra passar o personagem direto pro 100, pro 110, que eu ganhei porque eu comprei a expansão, mas eu não vou fazer isso. Eu só quero fazer isso quando. No dia que eu tiver um personagem 110, eu já perguntei pra Blizzard se esse token expira. E ela falou que não. Tanto que eu vi gente falando que, tipo, ainda tem o da expansão, que, sei lá que expansão que deu um token de 90. Mas vamos lá, vamos personalizar, porque. Não é. Certo? Orc Death Knight, personalizar. Da última vez, quando eu criei meu personagem, eu não personalizei, eu personalizei muito pouco. Ah, essa é a cor de pele. Acho que é assim. A gente tem um Death Knight. Assim, né? Essa. Rosto. Tá, ele muda só o rosto e muda a barba. Ah, não, mas aí quero um rosto desses, né? Não, mas esse daqui é muito mal, velho. Deixa eu ver os outros. Mas aí muda a cor de pele junto. Eu não quero mudar a cor de pele. Vou pegar esse. Esse parece meio. Eu vou pegar esse, vai, mais neutro. Cabelo. Sem cabelo? Não, sem cabelo. Cor do cabelo, não tenho cabelo. Pelos faciais. Acho que eu vou deixar assim, velho. Eu não quero barba nele. Não, sem barba. A gente é guerreiro. Boa. Tá, o problema é nome. Todo jogo que tem que colocar nome em cada personagem individual é um sacrifício pra mim. Que minha criatividade é menor que zero. Force War. Eu não sei, velho. Eu não tenho criatividade pra nome, mano. Agir aqui também. Eu posso colocar tudo final XDS, né? É uma opção. Ninguém vai fazer isso, só eu. Caraca, velho, eu vou ficar tri. Calma, calma, calma. Calma aí. Não saiu do vídeo, eu vou decidir, eu juro. Vai ser assim, War XDS. Eu vou colocar, vai ser isso, vai ser minha característica. Tudo final XDS, porque eu sei que não vai ter. Boa. Temos aqui o War. Vamos entrar no mundo. Eu sinceramente não sei o que esperar. Ele começa na level 55 já, ele já começa na Wrath of the Lich King. E provavelmente, eu não vi, eu não.
Eu não sei nada dele, tipo, as specs dele. Quando eu assisti o vídeo. Um herói. É isso que você foi um dia. Você enfrentou corajosamente a escuridão, conquistou mais um alvorecer para o mundo e pagou com a própria vida. Mas o mal que você combateu não é facilmente banido. A vitória que reivindicou não é facilmente mantida. Pois agora, o espectro da morte paira mais uma vez sobre o mundo. E ele encontrou novos campeões para conquistar seu reinado final. Cavaleiros das Trevas empunhando runas de destruição e morte unidos pela vontade do Lich Rei. Este é o momento da ascensão. Esta é a hora de seu sombrio renascimento. Ô, louco, eu sempre esqueço de ter alguma ceninha. Boa, estamos aqui. Caraca, que da hora, velho. Eu não lembro o que eu tava falando. Eu fui interrompido. Eu não lembro mesmo o que eu tava falando. Ah, das specs, eu acho. Eu não sei absolutamente nada quando eu assisti o vídeo. Eu não manjava absolutamente nada de WoW. Aí ele tem uma spec de duas. Ele tem uma spec de tanque, né? Mas obviamente eu não vou ser tanque, nem gélido. Obviamente eu vou ser profano. Apelo a princípio é o que me parece mais da hora. Lembrando que eu não conheço nada. Bora. Lich Rei. Ah, os personagens, cada um tem o seu gold, né? Sua vontade não lhe pertence. Caramba, essa voz entra na sua alma, velho. Tudo que eu sou, raiva, crueldade, vingança. Confio a você, a quem escolhi. Concedi-lhe imortalidade para que anuncie a nova sombria era do flagelo. Olhe para as trevas abaixo, a cruzada escarlate rasteja na tentativa de destruir minha obra. Enquanto a esperança da luz nos desafia. Não passam de uma mancha sobre as trevas pestilentas. Deverão pagar o preço da rebeldia. Você será a força da minha retaliação. Por onde passar, a ruína seguirá. Vá agora e entregue seu destino, Cavaleiro da Morte. Nossa. A presença do instrutor. Tá, vamos lá. Vá e consuma estas Confio a você, a quem escolhi. Concedi-lhe imortalidade para que anuncie a nova e sombria era do flagelo. Olhe para as terras abaixo. Só porque eu li ele tá A falando. cruzada escarlate rasteja na tentativa de destruir minha obra, enquanto a esperança da luz nos desafia. Não passam de uma mancha sobre as terras pestilentas. Deverão pagar o preço da rebeldia. Você será a força da minha retaliação. Por onde passar, a ruína seguirá. Vá agora e entregue-se ao seu destino, Cavaleiro da Morte. Ok, eu achei engraçado, sei lá, o gnominho, sei lá, o anãozinho vindo. Ok, caraca, ele começa com todas as bolsas já. Eu vou ter que comprar licença pra voar de novo, custa tipo 200 e pouco, velho. Eu não queria comprar licença pra voar. Nossa, velho, que da hora. Cavaleiro da Morte profana. Comecei até na spec que eu já quero. Lembrando, eu não conheço absolutamente nada. Eu acho, pelo que eu vi, essa é a que dá mais dano, mas. Eu misturo um pouco dos dois, um pouco do que eu gosto e um pouco do que tá forte. Não adianta eu gostar da pior coisa possível. Mas de qualquer forma, mesmo se essa estiver fraca, eu acho que eu pegaria essa. Ah, sim. Amanhã será outro dia. Espada de lâmina rúnica. Peguei. Para mim fazer agora. Como que eu crio agora? Usar. Ah, tá. Ok. Tá bom o jogo, eu já entendi. Pronto. Vem cá, amigo. Fale de uma Mas vez. fica parado, velho. Sempre avante.
O louco. Sofra bem. Ah, eu não tenho nenhum desses itens, ok. Não, calma, calma. Que é isso? Ah, eu posso usar ou duas armas ou uma arma de uma mão só, não. Arma de uma mão só, né? Deixa eu ver como é que fica as duas armas. É, são duas armas mesmo, são. Ainda não posso empunhar isso. Ah, eu não posso, por quê? Ainda não tenho. Você não pode empunhar duas armas. Tá, então vamos com essa, obviamente, né? Essa é de duas mãos ou eu tô falando besteira? Essa é de duas mãos. Tá, então vou com a de duas mãos. Forjando runas. Preparativos para a batalha. Arma. Braçonada. Tá. Tá embaixo isso? Porque. Onde que tá isso, velho? Quer que você use a habilidade de forjar runas para gravar uma runa à sua escolha na sua lâmina rúnica. Tá, calma. É a profissão dele isso? Como é que funciona? Ah, forjar runas. Grava uma runa em sua arma rúnica, fazendo com que ela cause dano gélido adicional equivalente a 10% do dano da arma e aumente em 3% a vulnerabilidade dos seus inimigos. Tá, não queria isso, mas é a única que tem. Calma, requer força rúnica. Como assim, mano? Tira a arma, calma. Preciso forjar ali? Eu não sei, mano. Por que que tá marcando aqui? Tipo, no meio aqui. Tem alguma coisa específica? Até que eu preciso fazer ali de novo? Vamos pra aqui de novo. Só posso fazer aqui. É, eu só posso fazer aqui. Eu não queria coisa gélida, mas tudo bem. É a única que a gente tem. Pronto. Volta aqui, amigo. Ah, aí eu curti. Vem cá. Cara, você é alto, hein? Agora que eu Você reparei. tem minha atenção por hora. Do pó ao pó. O instrutor da fortaleza quer que você libere um iniciado indigno e então mate-o a sangue frio. Ah. Eu não sei nem o que minhas skills fazem, calma. Putz. Ok, calma. Vamos testar na hora. Mas. Usa. Usa. Por que eu não liberto? Ah, é, tem que clicar aqui, ok. Não posso atacar isso. Não posso atacar esse alvo. Não posso atacar isso. Por que eu tenho que matar ele a sangue frio? Ah! Não posso atacar esse Eu quero alvo. atacar ele, para de falar, mano. Você fala muito pra quem tava praticamente morto. Nossa. Eu não sei bater corpo a corpo, velho. Eu não sei o que meus skills fazem, eu não sei bater corpo a corpo, mano. Temos um leve problema aí. Não tem um alvo. É verdade, velho. O guerreiro fica clicando pra dar o ataque básico ou a gente só usa skill? Eu não sei, velho. Fica a pergunta aí. Fica a minha dúvida. O quê? Pronto. Temos nossa vingança. Presente-se ao Lich King. Tá. Vamos voltar lá pelo Lich King. Sobre a vigilância e proteção do Lich King. Só pode ocorrer uma vez a cada 10 minutos. Nossa, essa voz dele. Conquiste em meu nome.
Podia me emprestar sua espada, hein? Tá. Está longe demais. Ordena o Lich King. Lich Rei. Lich King. Lich King ordena que você use o olho de arqueiros para analisar o Castelo Escarlate e a Forja de. Não, tá. É aquilo ali? Provavelmente é, né? Porque tá brilhando. Ah, ele vai sozinho. Tá. Estamos analisando. Agora sou eu que estou controlando já, ok. Que os bichos estão me atacando, velho? Isso é só um olho voando. Calma, que é isso? Ah, isso aqui é pra voltar. Não, calma. Vou coletar informações. Beleza, aqui já foi. Vou ficar invisível. Ah, agora funcionou a invisibilidade. É que eles estavam me atacando, né? Então eu usei e perdi a invisibilidade. Ele morre? Eu não sei, velho. Morre. Toma aí, é só porque você tem dinheiro saco. Coletando informações. O pessoal lá debaixo tá tudo de boa. Tá nem sabendo. Segura aí. Calma. Ó, pega aí. Falta um só. Opa, ele já me viu. Vamos coletar informações logo, então. Nossa, tô com. Caraca, eu. Menos da metade da vida. Vou. Beleza, chegamos. Quase deu ruim. Toda vida tem que acabar. Sempre quando ele fala é. Você sabe o que fazer. Sei, matar todo mundo, pode deixar. O Lich Rei quer que você entregue as ordens para o Grão Lorde Darion. Darion Mograine, na Fortaleza do Ébano. Fortaleza de Ébano. Que nome de fortaleza tá bom. Use o transportador iluminado atrás do Lich Rei para chegar ao Grão Lorde, né? Tá, vamos lá. Que susto, por um momento eu pensei que eu tava exatamente no mesmo lugar. Mas é só um lugar parecido. Essa varandinha ali é parecida. Um, dois. Ele tem 47 milhões de vida. Caraca, eu nunca vi nenhum. Nossa, ele tem 47 milhões de vida. Meu senhor. Obedeçam ou sejam eliminados. Eu tô correndo rápido, não sei por quê, tô com medo. Calma aí. Seja breve. Encerramos por aqui. Apresente-se ao comandante do flagelo, tornando a sacada do primeiro andar da fortaleza. Sacada do primeiro andar da fortaleza. Como é que é o nome do cara? Tá. Tá marcando pra lá. Como é que eu desço aqui? Fica a pergunta de 1 milhão de reais. É pra mim descer, eu tô já. Mal começou, já tô perdido. Não, sacada do primeiro andar claramente não é ali. Você podia me falar como eu desço? Nosso dever Ele nem não é fala esse. comigo. Foi mal, foi mal, foi mal. Vamos ver. Apresente seu comando na flagela. Tá. Você precisa de alguma Entrar no campo de coisa? testes. Há trabalho a ser feito. Ah, é pra masmorra. Não, não quero masmorra. Eu quero aprender a descer. Calma, vamos dar uma andada por aqui. Eu tô mais veloz. Ah,
A Maltzad. Ah, não é o Kel'Thuzad esse. Parente dele. Como que eu desço afinal, velho? Como que eu desço os andares? Temos um problema. Temos um pequeno problema. Caraca, nem por que todo começo de vídeo ou live eu fico perdido na missão? Eu não sei. Eita, tem um cara aqui. Ah, é você? É você? Não sei, mas eu. Sim. Deve ser. A montaria é legal a sua, hein? O presente é o príncipe. Na vanguarda da morte. Deixa eu ler. A parte, né? A vanguarda da morte, a base da desconcentração, escarlate. Meus grifos estão. Tá. Imaginei que era pra pegar o grifo. Belo grifo, aliás. Cheguei. Onde que eu estou aqui, tá? Eu não conheço esse mapa. Cheguei. Príncipe Valinor. Beleza, aqui a gente já começa. Já saímos do tutorial, né? Já começamos a brincar. Mano, eu realmente tô com dúvida. Eu preciso ficar dando ataque básico? Ou não? Eu não sei, velho. Ou é só skill? Eu acho que é só skill, né? Caraca, fica a pergunta aí, velho. Eu nunca joguei de guerreiro ainda. O único que eu joguei foi o bruxo. Então eu não sei se o guerreiro no início tem que ficar dando ataque básico ou não. Apesar que a gente tá nível 55, né? Mas eu realmente tô com dúvida. Você tem minha atenção por hora. Tá. Eu. Em off eu vou ler as skills certinho, arrumar certinho, porque. Em vídeo. Nossa, eu não tô com um bagulho aqui. Calma, calma. Cadê? Não, montarias. Ih, sério, tem que ativar de novo? Cada personagem é diferente? Interface, barra de ações, barra lateral direita, barra inferior direita, barra inferior esquerda. Ok. Calma. Barra direita 2 também. Beleza. Pronto. Vamos ver as missões agora. Agora a gente vai começar a brincar. Cavaleiros da Morte derrotados em duelo. Fale de uma vez. Cadê? Quem vai duelar comigo? Você. Ah, sim. Eu desafio Vamos você. destroçar estas terras. Eu também sou a própria. Olha o meu tamanho, diferente do tamanho do meu pra você. Não posso Ah, atacar calma. isso. Ah, ele ataca sozinho? Eu não sei. Eu não sei, eu tô perdido. Eu tô deixando pra ver se ele bate sozinho. Não sei, mas. Foi. O que ele usa? Ele usa esses buguinhos pra usar skill? Tá. E embaixo é o quê? É, não é mana, é? Não aparece o nome? Não é mana, provavelmente, né? Ok, a gente tem que matar. Ah, você também. Fale logo. Bora. Eu desafio você. Eu não vou conseguir ler tudo isso em vídeo. Vamos só fazer as missõezinhas e testar ele. Logo, logo, quando eu pegar as manhas, eu trago outro vídeo pra vocês. Tchau. Ah, você. Esses Você carinhas precisa de andando, dá a alguma impressão que coisa? é player. Nossa, minha vida não tá muito.
muito boa, não. Guerra Racial do Orc aqui só pra dar uma força. Caraca, mas foi quase que a gente faleceu aqui. Isso aqui me cura, não me cura? O que eu comi ali? Parece que eu mordi minha própria mão, velho. Como isso chama? Cogumelo preto. Ok. Vamos sentando aqui comendo cogumelo preto. De boa. Caraca, velho. Mano, a espada dele é muito da hora, mano. Olha isso. Sensacional, mano. Eita, ganhei um item. 2 de força e 1 de vigor. Melhor que o meu, provavelmente. Ok. Então pronto. Vem cá, você mesmo. Você precisa de alguma coisa. Preciso. Você é exatamente igual ao Orc. Toma. Caraca, não morreu ainda. Aí. Boa. Mais um. Você. Seja feita a vontade de nosso mestre. Benzinho. Caraca. Olha o tamanho da minha espada, velho. Na verdade, a minha espada é igual a sua, né? Meu Deus. Você roubou, velho. Eu tava prestando atenção no cara que tava passando lá. Não vale isso, não. Tchau. Deu nem pro cheiro esse último. Eita, esse cavalo aqui parado. Eu vou ganhar ele? Terminei. Caraca, já deu 27... Meu Deus, já deu 27 minutos de vídeo. Eu realmente não tinha reparado. Não, não quero guilda não, valeu. Enfim, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui. Caraca, eu realmente não pensava que tinha... Era uns 15 minutos ainda. Enfim, vou terminar o vídeo por aqui. Espero que tenha gostado. É, o WoW é meio difícil ficar vídeo, vai ser muito impossível ficar um vídeo menos de 20 minutos, né? Então, é isso mesmo. Enfim, iniciamos aqui o nosso Cavaleiro da Morte. Com certeza, eu só não criei ele de primeira, porque, né, eu não vou, nunca joguei o jogo, eu não ia criar o personagem que começa a nível 55, sendo que eu nunca tinha jogado o jogo, né? Então, eu queria pelo menos chegar com algum personagem perto do nível. Meu mago, como vocês viram lá no meio dele, tá 63, se eu não me engano, então, né? É isso. Espero que você tenha gostado. Não esqueça de deixar seu like, ajuda muito. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. É, deixe seu comentário aí, ajuda muito. Qualquer dica ou qualquer comentário aí sempre ajuda muito o canal. Seu comentário também. O que mais? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Lembrando que sai vídeo todos os dias aqui. Ou sempre que... Normalmente é todo dia, né? Meio dia e meio. Tem lives lá na Twitch à tarde e à noite, eventualmente. Dia da semana, principalmente à tarde, tem live lá na Twitch. Umas 2 às 6. E sempre que possível tem live à noite também. Às 8, às 10h30 mais ou menos. E aos sábados, normalmente tem live à noite apenas, certo? Então é isso, de segunda a sábado aí tem live. Só clica no link da descrição, segue a live lá, é isso. Valeu, falou, até o próximo vídeo.